Olá! Hoje estamos então em mais um episódio do Adote um Escritor. Esse projeto objetiva mostrar, apresentar, compartilhar materiais, textos de escritores, escritoras, poetas, poetisas que participam ou que participaram do programa de leitura Adote um Escritor da Secretaria Municipal de Educação de Porto Alegre. E hoje eu tenho a satisfação de trazer a escritora Bernadette Seidelis. Deixa eu mostrá-la para vocês. Num dos seus trabalhos, que a Bernadette tem crescido cada vez mais com as suas escritas maravilhosas que ela tem nos brindado, que é No Mar Não Tem Porto Seguro. Esse é o livro da Bernadette. Lindíssimas as ilustrações, editora Gaia. Eu conheci a Bernadette no ano passado, em 2019, e esse livro ela já lançou em 2017. Ele sai então pela editora Gaia, como eu comentei com vocês, e traz diversas poesias, diversos pensamentos da Bernadette. E eu gostaria então de compartilhar com vocês, mas quem é então a Bernadette? Ela nasceu em Caçapava do Sul e mora em Porto Alegre. Ela integrou já diversas antologias de poesia, dentre elas Poemas no Ônibus e no Trem, nas edições de 2013 e 2016, e a 12ª Antologia Internacional Palavras no Terceiro Milênio. Ela integra a Academia Internacional de Letras, Artes e Ciências, a Palavra do Século XXI, e ela ganhou o Troféu Destaque Literário em 2016, concedido pelo selo Poemas à Flor da Pele. Então, a Bernadette, ela é servidora pública do estado do Rio Grande do Sul e é a nossa escritora, então, hoje, que nós mostraremos neste programa e leremos um pouquinho dos seus materiais. Então, lerei da Bernadette, para nós conhecermos, Baião da Estrela. Lantejoula, purpurina, Coca-Cola e aspirina, precisava se alegrar. Confiou em quem não devia, mas no fundo ela sabia, só queriam lhe usar. Mergulhou naquele poço, a dor roeu o seu osso e pensou em se matar. Olhou para os trilhos do trem, viu que a vida é vai e vem, sentiu que podia amar, deu os braços para o infinito e viu tudo mais bonito, na vida quis se jogar. Um lustro na esperança, um novo passo de dança e se pôs a rodopiar. O sol nasceu de um rabisco, entendeu que há sempre o risco, precisa se libertar. Na poça ela viu brilho e também viu no ladrilho que estavam a aconselhar. Na vida se paga o preço, já não tinha adereço, nem precisava comprar. De dentro vem a beleza e também vem a leveza, só para quem quer encontrar. Nessa hora deu um grito e acabou o conflito, na navalha foi dançar. Já não temia o corte, sua dor era o suporte, levitou para se encontrar. Mergulhou no universo, se esparramou neste verso, que não quer mais acabar. Quero que termine leve, vida é para quem se atreve a sempre recomeçar. E com essa poesia, então, da Bernadette, Baião da Estrela, um convite também a nós recomeçarmos a nossa vida, que é muito bela e vale ser vivida. Um grande e afetuoso abraço a todos e até o próximo Adote um Escritor.